eu te peço perdão. Eu te amo. Obrigado. Esta meditação foi preparada para você fazer consigo mesmo. Encontre um momento calmo, relaxe, respire fundo e deixe a música operar as curas em você. Entregue o coração, entregue a alma, as emoções. Imagine uma grande luz pairando sobre você, um sol, iluminando a sua face, seu rosto, seu coração. Eu te peço. Essa luz acalma você, aquieta os seus pensamentos, acalma seu coração. A música vem limpando todas as suas dores, as mágoas, as memórias negativas. Você pede a Deus, Pai, Mãe, Divino Criador, limpa em mim as mágoas, as raivas do passado, os sentimentos em desarmonia. Libera essa energia de mim, que eu possa me sentir bem, que eu possa me perdoar. Entre nessa sintonia, respire e solte o ar. Eu te peço. Perdão a você mesmo. Eu sinto muito. Compreenda que se você errou, fez parte da sua ignorância. Me perdoe. Quando você pede perdão, você compreende que você pode fazer diferente hoje. Eu te amo. Diga eu te amo para você mesmo. E agradeça a oportunidade de mudar a sua vida. Eu te peço perdão. Eu te peço perdão. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Me perdoe. Peça perdão a você mesmo. Permita que essa energia de luz, a música com luz, venha curando você, libertando você. Eu te peço perdão.
renove o seu coração. Respire e solte o ar. Aquiete. Imagine essa luz junto com as palavras, limpando o seu ser. Limpando o seu corpo, limpando a sua mente, suas emoções, suas ideias. A música atua em todo o seu ser e você permite essa cura. Você mesmo. Eu sinto muito. Quando você diz eu sinto muito, você entende que se fez errado. Me perdoe. Você merece o perdão e se perdoa. Eu te amo. Você diz que ama a si mesmo, a sua luz, a sua conexão espiritual. Obrigado. Agradeça essa chance de se curar. E visualize essa luz, a luz do perdão, limpando você de toda doença, de toda mágoa, de toda dor, de toda raiva do passado. Você está sendo purificado. Limpo, energizado. Respire e solte o ar. Respire fundo e libere as energias. Acalme seu coração. Acalme sua mente. Acalme as suas impressões. Perdão a você mesmo. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Expresse o seu sentimento. Me perdoe. E assuma o perdão na sua vida. Eu te amo. Ofereça amor a você e a toda a natureza à sua volta. Obrigado. Agradeça, a gratidão é muito importante. Eu te peço perdão. Eu te peço perdão. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Me perdoe. Me perdoe. Deixe a energia fluir, deixe a luz espiritual, tomar conta de você, limpando, purificando. Eu te peço perdão. Com amor, muito amor. Me perdoe. Eu te amo. Eu te amo. Obrigado. Obrigado. Thank you.